E aí galera, tudo bem? Estamos aqui de novo no DCS World, AV8B c dando procedimento às atualizações do armamento do Sea Na data de hoje estamos na, nos armamentos de foguete. estou fazendo os vídeos curtos porque foguete no, no AV8B C R não tem muita configuração, não é? Selecionou, atira. Só estou mostrando os modelos para ver como é que funciona. Vamos usar hoje o modelo M151W. É, WE ou HE? Não, HE. Exato, deixa eu ver a pesquisa que eu fiz aqui. Exato. Rocker M151HE, deixa eu ver na Wikipédia aqui. É um agível de, de alto explosivo. Beleza, que mais? Wikipédia. 151HE 151HE M151 O que Cadê é ele? Tem 151, mas aqui diz que é alta explosiva. Não disse HE. E é só. Deixa eu voltar lá. E ogiva verde olivo monotona. Outras informações. Deixa eu ver aqui Certo, que de você o 51 Ah, tá aqui m 151 h é um ogiva antipessoal e antimaterial e é tradicionalmente chamado de 10 probe. é 10 metros fragmento a alta velocidade letalidade superior a 50 metros babá babá Fundido material é babá babá é beleza. Vamos ver como é que ela funciona na prática, né? É, foguete é, m 151 he Vamos ver na prática aqui como é que ela funciona. Para lá, só carregar a missão aqui rapidinho. coisa rápida, pessoal. Estamos na fase do foguete do Cirrell aqui. Beleza, estável Papa. mapa. Mapa. Eu seleciono aqui a G. Beleza. O é, CCIP vamos lançar 5, né? Não é bobo, né? Para dar uma passagem só, porque nós temos 42. Vamos selecionar o nosso sensor aqui do solo. E você eu desligo. Beleza, vamos descer. Não tem nenhuma ameaça lá embaixo. só descer e atirar, pessoal. Aqui, ó. Só o caminhãozinho e o... o saudade Vamos ver o que, que vai dar aqui. AGM151HE. E que eu tô cheio dele ali. É só para fazer um testezinho, pessoal. Todo mundo sabe que esses foguetes aqui de precisão não tem nenhuma, né? Eu ouvi dizer que na atualização do A-10C Warthog que vão fazer no DCS, vai entrar armamento novo. Vamos esperar, né? Pelo menos um foguete guiado a laser, né? Seria bom, né? Só ouvir comentar, pessoal. Não é verdade pura não. Mas dá uma olhada lá no, no fórum do DCS. Por enquanto nós tem de usar esses caboclinho aqui. Foguete que é aquele negócio. atire reza para acertar o alvo. Ok, já tem um alvo à vista. A ideia é uma passagem só. Os dois alvos maior No meio é os caminhão, O pequenininho à direita é aquele tanque do vídeo anterior. Beleza, Outra. possível que não matou alguém lá. Ih, matou porra nenhuma, filho. Pera aí. Você tá brincando, filho. Ô, foguetinho vagabunda, né, filho? E isso é porque ele diz que é alto explosivo, filho. Não tem de voltar lá. E o soldadinho já tá com a <laughs> com o armamento na mira lá para me acertar, filho. Vamos tentar de novo. A ver, é nós que errou o alvo, né? Ah, agora estão tudo na mesma linha, que beleza, hein? Vamos tentar acertar aquele... Aquele tanquezinho lá. Ele vai atirar, não sei você sabe disso, né? Então a gente tira nele primeiro. Ih, mudei o alvo. Out, out. É! Ou sei porque não matou alguém agora. Out. Tem fumaça? Ah, agora sim, né? Acertei algo. Pera aí. Ai, não foi o tanquinho mesmo, foi Os, caminh Os caminhãozinhos, nada. <laughs> Já que tá bom assim, deixa eu tentar de novo. É à toa que tem que carregar muito foguete. Viu? Você tem que passar mais de uma vez. Vamos pegar o ovo da direita, deve ser um caminhãozinho. Já que nós está aqui, né? vamos gastar dinheiro do contribuinte. A direita. É, só sobrou 13. Ah, e errou de novo. Ou oh, acertei? Acertei, filho. Tem dois alvos pegando fogo lá. Vamos tentar de novo. Só dar uma distancinzinha aqui. Pera aí. Ai, a 4G, filho, já tá reclamando. Cadê o outro alvo? Tá à minha direita. Foguete M51W é. Pera aí, perdi, perdi. É melhor abortar que jogar foguete fora, né? Me confundi ali. Viu que não tem aqui no AV-8B esse Ré não tem disso? Seleção normalmente e atira, amigão. Não tem muita conversa, não. Agora sim, dá pra pegar ele. Olha lá, Livre. Aquele pretinho à esquerda lá. O pretinho é o alvo, viu, pessoal? Nada de piadinha aí. Ah, acabou. Opa, sobrou um. Acertou? Acertou, filho. Três alvos. Deixa eu ver o F7 aqui. Ih, todo mundo morto. Salamento. Me desculpe, amigo. Ossos no ofício. Só dá uma outra passada lá. pcs hoje, AV8B, a v, 8, b, c, re, uma, foguete M151HE, alto explosivo, dizendo pessoal. É, dá pra quebrar o gás. eu acho que tem foguete mais forte com esse. Por isso, vamos continuando o nosso vídeo. Esquece de, é, esquece de dar o, o joinha no vídeo, não, pessoal. Olha lá, o tanque buraqueira. <coughs> Não esquece de dar o joinha, não esquece de assinar o canal, senão não tem mais vídeo. pessoal do, do, do YouTube sabe como é que é, né? Dê CS hoje. Valeu, fui. Até o próximo vídeo.